8, WO 3 e hoje WO 3 são 42, 30, 18 de chest bar e WO ball. Então é a terceira guerra e aqui só 0 9 kg, está ali certinho, 9. E agora, risco aqui, aqui no 0, acima do risco, são 3 metros. Rui, eu chego aqui, dá-me só o jeito. Segura no coiso. Três metros. Tá? Tá. Não,
Fuck.
apanhar aquela porta para cá hoje. Yeah.